Lá, o que é uma instituição? Instituição é algo arbitrário, criado para ajudar a manipular a população. Bom, manipular não é a palavra certa, é organizar. Porque manipular tem um sentido muito pejorativo. Como assim organizar? Eu gosto de dar alguns exemplos para facilitar a compreensão. A escola é um tipo de instituição, é uma instituição de educação. Para que serve a escola? E do que se trata? É um grupo de prédios ou um imóvel onde professores se juntam de matérias diferentes para ensinar alunos. Isso com o objetivo de que a sociedade seja mais culta. Por trás disso tem todo um aparato administrativo de diretores e coordenadores. E claro, o povo da limpeza e da organização em geral. Poderíamos aprender sozinhos, lendo livros em casas, ou então indo na casa direto dos professores e pagando para eles. Então, a escola como instituição é um método de facilitar o aprendizado. Para isso que serve a escola, para facilitar o aprendizado. É uma organização que se torna obrigatória. Por exemplo, para ser engenheiro, você tem que passar pelo ensino fundamental. Isso para garantir que você não faça nenhuma besteira quando você for engenheiro. Bom, é claro que isso não vai garantir com certeza que você não faça besteira. Mas as instituições em geral atuam no mundo macro. Se você pegar a sociedade inteira e dizer que todos esses engenheiros fizeram ensino fundamental, é mais provável que menos engenheiros façam besteira. Outro tipo de instituição que a gente pode citar, não sei se todo mundo caracterizaria isso como instituição, mas eu faço. Dinheiro. O dinheiro, na verdade, é um pedaço de papel, não serve pra nada. Mas nós damos o crédito ao dinheiro, assim como damos o crédito à escola, através do MEC, que credencia as escolas que são aptas para formar futuros engenheiros, por exemplo. Então, falando do dinheiro, nós pegamos uma nota específica, feita pelo Estado, numerada pelo Banco Central, para organizar as relações de consumo, em vez de ficar num escambo, que é muito mais difícil. Faça um serviço sem me dar um peixe. Então, inventaram dinheiro pra isso, pra facilitar. É uma instituição também. Hoje eu fui no STF ver a instituição do exame da OAB. Eu tinha algumas dúvidas sobre o exame da ordem. Não uma dúvida superficial, se é necessário fazer uma prova para os advogados. É claro que essa prova é necessária, isso é óbvio. Minha dúvida em particular era se era a OAB mesmo que tinha que fazer a prova, ou se não uma instituição do Estado como o MEC, o que foi bem refutado pela ministra Carmen Lúcia, diga-se de passagem. Outro exemplo de dúvida minha era se a prova não era muito pesada, desproporcional. Bom, Gilmar Mendes, que é um ministro que eu não gosto muito, ele se expressou muito bem, falando sobre a escola alemã, dizendo que lá, um exame parecido só pode ser feito duas vezes pela pessoa. Se ela reprovar duas vezes, já era. Bom, esse tipo de exemplo mostra que a nossa prova aqui no Brasil não seria tão pesada quanto em outros países. Mas então, ao meu ver, na minha opinião, o mérito da questão é indiscutível. A instituição do exame da ordem é plenamente constitucional em todos os seus termos. Essa é a minha opinião. Assim como aqueles ministros também dão opinião. Não importa se eles são togados, eles dão opinião com base nas suas convicções e nos seus estudos, mas também não passa de opinião. Algumas pessoas no plenário ficaram um pouco chateadas com a opinião dos ministros, que foi unânime. Teve gente que saiu lá dizendo, eu quero ver vocês fazerem a prova e tal. Os ânimos se animaram um pouco. O fato é, a discussão é sobre a instituição. Bom, eu imagino que quem não apoia o exame da ordem não é contra os advogados, mas sim contra a instituição do exame. E por que eu tô falando disso? Porque eu sou contra a instituição do cristianismo. Sim, o cristianismo como instituição. O cristianismo surgiu durante o Império Romano como instituição. Se tornou religião oficial em cima de questões duvidosas, como eu levantei na série A Maior Face da Humanidade. Mesmo que Jesus tenha existido, seja Deus, quem decidiu os livros sobre pessoas que falavam sobre Jesus foi a igreja, usando coisas de outras religiões. Bom, a igreja se difundiu pela Europa, e aí vem a bruxaria e o paganismo. Você lembra de Age of Empires? Pelo que eu me lembro, a gente construía um building, um prédio lá, que era a igreja. Ele formava padres. E essa instituição era a universidade, se eu não me engano. Corrijam-me se eu estiver errado. Mas enfim, a igreja na Idade Média foi a detentora de todo conhecimento. Não todo, claro, mas ela tentou ser a detentora de todo conhecimento. Todo mundo que produzia outro tipo de mitologia era pagão. Todo mundo que produzia outro tipo de ciência era bruxo. Então, na Idade Média, na Europa, a igreja se manteve através de terrorismo de Estado. Hoje isso a gente chamaria de ditadura. Quem não concorda com você,
morre, tortura. Era mais ou menos assim. Depois a Europa se desenvolveu e começou a se expandir. É o dito imperialismo europeu. Dominaram a África e vieram as missões. Você ainda tá lembrado de Age of Empires? O padre era a única tropa que, ao invés de matar o inimigo, tornava o inimigo um dos seus. Lembra disso? Pois é, o jogo lembra muito a realidade. Os europeus chegaram na África e dominaram eles. Transformaram os africanos nas ditas colônias para poder vender seus produtos e ficar ricos. Enquanto isso, os padres difundiam a religião por toda a África. E não era só religião, era cultura europeia por inteiro. E isso aconteceu na África até descobrirem a América, quando fizeram a mesma coisa com os índios. Houve um movimento de missão para catequizar os índios. Então, a África e as Américas se tornaram cristãs por causa do imperialismo europeu. O imperialismo europeu é responsável pelo crescimento final do cristianismo, pela difusão em todo o globo. E é por isso que nós somos cristãos, um país cristão, porque a Europa, através de Portugal, dominou a gente como colônia e disseminou sua cultura. Graças a isso, nos chamamos ocidentais. E dentro do termo ocidental, vem enrustido o termo cristão. E o país é cristão por causa disso. Apesar de laico, o cristianismo como instituição cresceu por causa de um movimento maquiavélico. Toda oposição ao cristianismo foi dilacerada. A Europa, através de sua força, disseminou o cristianismo, como disseminou o resto de sua cultura. E aí vem a questão: para que serve a instituição igreja? A igreja disse que o Papa é o representante de Deus na Terra. A igreja se coloca, então, como um meio de comunicação entre Deus e nós, os mortais. Sim, eu sou contra essa instituição, porque ela já mostrou várias vezes que ela não representa Deus como instituição. Não tô falando de um padre ou dois padres pedófilos, não. Tô falando da história institucional. Os padres pedófilos são só circunstâncias que comprovam a tese original. Então, amigo, o cristianismo é a história de Roma e da Europa. E eu não confio nem em Roma e muito menos na Europa, historicamente falando. Então por que eu deveria acreditar que o livro da igreja é o livro de Deus? Eu particularmente não vejo motivos para isso. Lembra que eu tinha falado que instituições normalmente são organizações com finalidades? Qual é a finalidade da igreja? Eu tenho certeza que se existe qualquer espécie de Deus, ele não gostaria que eu encontrasse ele ou eles através de nenhuma instituição. Se ele me deu uma mente para pensar e fatos para eu visualizar, eu imagino que qualquer objetivo que ele tenha não esteja revelado num livro. Livro que teve sobre o domínio de uma instituição e de um povo que só chegou onde chegou através de muito sangue derramado e muita imposição de poder e muita imposição de pensamento. E aí vem as questões práticas. Deixando a história de lado, existem igrejas que funcionam como instituições de caridade. A essa eu só tenho palmas para bater. Eu mesmo conheço algumas. E acho maravilhoso isso. Assim como eu acho muito interessante a posição do padre que eu coloquei no epílogo da série A Maior Farsa da Humanidade. Mas igrejas roubam pessoas, e sim, como instituição. Se você é padre ou pastor, não estou dizendo que você rouba, mas como instituição, isso acontece o tempo todo. Não é uma generalização, meu amigo. É um fato. A instituição está quebrada. Quando um cristão fundamentalista mata a gente e diz que isso ocorre porque as outras pessoas são blasfemadoras, sim, eu culpo a instituição. Eu não culpo você, cristão, e não estou querendo fazer dessa pessoa uma comparação a você, cristão. Estou fazendo uma crítica, sim, à instituição igreja, à instituição cristianismo. Quando os cristãos foram ao sul para lutar nas cruzadas, muitos tinham o objetivo único de ficar ricos. Mas a grande desculpa era que isso tudo era em nome de Deus. Então, sim, eu culpo o cristianismo como instituição. Eu não culpo você, eu não culpo João, eu não culpo Madre Teresa de Calcutá, eu culpo o cristianismo como instituição. É uma crítica institucional. Você pode criticar o comunismo por ter matado muitas pessoas por causa da ditadura do proletariado. E eu concordo com você, o comunismo é um lixo. Como instituição, é uma instituição que eu tendo a crer que é falida, não funciona. Assim como a igreja. A igreja sempre teve como objetivo a moralidade. Isso porque hoje em dia ela não tem tanta força. Mas ela tá aí há 2000 anos. Então, se existem escândalos de moralidade ditos em nome de Deus e através da doutrina, sim, é erro da instituição. É um problema institucional. Agora, se um ateu se explode em algum lugar, isso não é culpa do ateísmo. Porque ateísmo não é instituição, ateísmo não é dogmático. Meu problema com a religião é justamente ela ficar dizendo que serve pra tal, tal, tal e tal coisa e não resolve problema nenhum. Então é uma instituição falsa, sim. E é por isso que eu falo, a maior farsa da humanidade. Eu queria ter uma máquina do tempo pra poder ir lá na época de Jesus e descobrir que ou Deus não nasceu, ou então poder falar com ele pessoalmente pra ele poder me dizer o que eu já sei, que a igreja não representa ele. Se você já leu a Bíblia e encontrou passagens bonitas a respeito da história de Jesus, possivelmente você já viu ele falando que pode bater em escravo. E você sabe que não pode. Não pode nem ter escravo. É errado, é feio, é bobo. E você sabe disso, sem precisar ler a Bíblia. Isso, de certa forma, é um malabarismo hermenêutico.
O cara pega o texto, o que está escrito errado, ele fala que é do bem. Tudo bem, se for assim, estenda o sentido. Aceitar Jesus como Messias não é acreditar que Jesus existiu fisicamente, e sim aceitar as ideias bonitas dele, coisa que eu faço. Eu li a Bíblia, interpreto, assim como indicou o padre no último vídeo da Farsa da Humanidade. Jesus pregava o universalismo, o amor ao próximo, o perdão, e essas coisas eu tento pôr na minha vida. Eu tenho certeza que a interpretação da igreja não é a interpretação correta. Imagina um Deus que leva você para o céu porque você acha que ele existiu, por causa que você acha que ele encarnou na terra. Absurdo! Acreditar em Jesus, na minha opinião, seria muito mais acreditar nas coisas que ele disse, nos fundamentos do que ele disse. O universalismo, o amor ao próximo e o perdão. Não ficar acreditando que ele existiu. Bobagem! Um Deus bondoso nunca seria egoísta. Não acredito na igreja, não acredito no cristianismo. Não em Cristo, porque eu não converso com ele. Mas sim, o cristianismo como instituição. E não, o ateísmo não é uma instituição, é uma posição filosófica, é diferente. Você achar que não existe nenhum Deus é uma maneira de enxergar o mundo, não é uma maneira de criar moral. Agora, o cristianismo se coloca não só como um meio de fé, ah, eu acredito que existe Deus. Não é só isso. Envolve comportamentos que devem ser seguidos. Isso é uma instituição, isso é uma ficção que deve ser seguida. Sim, eu critico a instituição. Não falo de você, cristão A, B, C ou D. Se tem um cara na Noruega que diz que matou porque as outras pessoas não eram cristãs, sim, isso é culpa do cristianismo como instituição. E não, isso não é generalização. Agora, se um ateu mata 50 pessoas porque estava deprimido, ou se um chefe de estado comunista, que também era ateu, mata um monte de gente para manter o poder, isso não é culpa de uma posição filosófica. Há uma disparidade, não há como comparar uma coisa com a outra. Quando o cara tá com um avião no prédio e pensa que vai morrer e ir pro paraíso com 1000 virgens, sim, isso é culpa da religião dele, como instituição. Então para de falar que eu tô generalizando, não estou generalizando. Eu acho que a religião é sim o mal, como instituição. Isso não significa dizer que todos os cristãos são maus. Eu nunca disse isso. Pode olhar meus vídeos, eu nunca disse que os cristãos são maus. Eu disse que a religião, cristã sobretudo, porque ela é a maior de todas, faz mal. Não no nível individual, não é cada um, mas sim na soma, no total, para a sociedade. Isso sim é uma opinião minha particular. Assim como tem gente que acha que a escola é uma instituição falida, assim como tem gente que acha que a OAB é uma instituição falida, eu tenho o direito de achar que o cristianismo é uma instituição falida. Tenho esse direito. Estou exercendo meu direito de opinar. Se você não concorda, não adianta você ficar me xingando. Você não vai me calar no grito. Liberdade de expressão. E paz para todos.